Bom dia, pessoal, estamos na Avenida Flores da Cunha, em Macaúbas, Bahia. Hoje nós vamos mostrar para vocês aqui, o pessoal está vendendo aqui mudas de plantas, né, frutíferas e ornamentais. Vende para encomenda, olha o número do telefone aí, vou mostrar para vocês, 999-61-1236. Nós vamos adentrar aqui no estabelecimento, na Avenida Flores da Cunha, né, que fica de frente aqui ao Top 10, próximo ao posto óleo e a madeireira aqui, Macaúbas, hein? Nós vamos falar de algumas mudas de plantas para vocês, né? Vocês podem vir aqui, até aqui, ou se quiser fazer a encomenda, conversar aqui com a dona Benedita a respeito das mudas de plantas que estão sendo vendidas aqui no estabelecimento dela. Dona Benedita, nós vamos acompanhar a senhora, nós vamos fazer aqui, mostrar qual é o produto que a senhora está vendendo, juntamente com o valor. Bom, aqui nós temos... Eu quero falar e agradecer a Deus porque pela vida que temos, que Deus está nos concedendo. E aqui tem as flores e aqui o enfeite é uma bênção de Deus. Que flores, né? As coisas divinas de Deus estão lindas e bonitas. Estou aqui. Aqui vendendo um preço bom para meus amigos aqui de Macaúba e outras localidades, né? Certo, então, bom. Então, nós temos aqui, que planta é essa, dona Benedita? Essa aí é azaleias. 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 Essa aqui é gravina, foi plantar no jardim. Aí é bromélia. Bromélia de um modo desse, aquela outra também é bromélia. Palmeira azul. Aquele outro é... Cuia. Vela. Cuia vela. Aqui, essa aqui é... Então, aqui. A variedade de preço dessas aqui, dona Benedita? Então, é R$5, aqui é 8, 2 por 15. R$5, 8 reais, 2 por 15. Essa aqui são R$10. Essas aqui é o preço R$10. É. Gente, promoção, e você que quer comprar aí, pessoal, corra aqui, ó, rapidinho. Aquele lírio da paz, R$18. R$18. Aqui é caladiva, são R$10. Caladiva, ó, presente aí para o pessoal. Pois é. Aí tem um túlio de 25. Aqui orquídeas. Orquídeas, ó. Orquídeas, qual o valor, dona Benedita? De 75. 75 as orquídeas. Calachoeira também. Aqui são rosas amarelas, vermelhas, matizadas, de todas as cores, né? Então, e aqui tem. Aqui tem, ó, aqui é hortênsia azul. Aqui é a hortênsia da flor, caixa de flor, né? É caixa de flor. Qual o valor da hortênsia aqui, dona Benedita? Eu faço 38. R$38 a muda. E tem também samambaia lá, samambaia. As samambaias estão penduradas ali. Aqui tem rosa do deserto. Qual é a rosa do deserto, dona Benedita? Nós vamos mostrar aqui, rosa do deserto, pessoal. Dobrada, ó, rosa do deserto, dobrada. A rosa do deserto, dobrada, aqui, qual o valor? Aqui é R$60. R$60. Essa aqui é amarela dobrada. Essa é amarela dobrada. E aí as samambaias, né? Aqui as samambaias. Aqui tem bastante entulho. Aqui é lírio da paz também. Aqui é renda portuguesa. Aqui é... pata de elefante e variedade de palmeiras e coco, né? Essa variedade de palmeira aqui, qual o valor, dona Melita? R$50. R$50, pessoal. Variedade tem de palmeira. Tem grande, tem pequena. Você quer fazer seu jardim aí em casa, ficar muito bonito, muito adequado, ó. Esse tipo de palmeiras aqui o pessoal utiliza bastante para colocar nos jardins. É só você vir aqui de frente à Top 10, aqui na rua Avenida Flores da Cunha, hein? Macaúbas, Bahia. Vamos mostrar outras partes aqui também? E ali as frutíferas. Aqui as frutíferas. Olha as frutíferas. As frutíferas que tá do outro lado ali, né? As frutíferas. Tem de todas as plantas, imóveis, tem laranja, mangas. Tem laranja, tem manga. Kiwi, maçã. Kiwi, maçã. Qual o pé de maçã, dona Maria? Onde é que ele tá? 40, a muda. Pé de maçã. Já. Cadê o pé de maçã? Olha lá, maçã lá, a pera lá na frente, o kiwi. E a maçã. Essa aí é a maçã. Esse aqui é maçã. Já está produzindo ali. E a kiwi, esse grande aqui, ó, kiwi. Ó, o pé de kiwi. E aqui tem pêssego. Tem pêssego. Aqui é romã. Tá falando. E aqui é a amora da grande, gigante. Carambola.
Nossa, muita variedade de planta frutífera, hein, pessoal? Não perca a oportunidade. Graviola. Tem graviola também. Joãozinho, mexerica, manga espada. Essa aqui é flores também, é flor. Aqui é porcã, manga espada, manga rosa, manga mamão, manga palma, laranja baiana, laranja pera, laranja... laranja lima, laranja flor, toda espécie. Abacate, muita coisa aqui. Abacate, limão taiti, limão rosa, ipê, o ipê roxo e rosa. Aqui as roseiras. Vou passar aqui para o outro lado aqui as roseiras, né? Tem roseiras também. Tem roseiras. E aqui é ipê de caju, isso aqui eu esqueci o nome, é chia, aqui caju aqui, aqui é o crote, jabuticaba. É jabuticaba também. É, os crotes para botar no jardim. Crote. E é jabuticaba de toda espécie, de todos os preços. Qual o valor do... De 100 até 25. De 100 até 25, pessoal. É, coconão. Coconão, qual é o preço da muda? 15. R$15,00, ó pessoal, tem uma grande quantidade de coconão, você quer fazer uma plantação aí na zona rural, hein? Coconão, valor aí R$15,00 a muda, hein? Não perca essa oportunidade. Essa aqui é a palmeira para fazer, pôr no jardim, que nem essa daqui também. A palmeira de jardim, ó. É, esqueci. Isso aqui é o hibisco. Olha aqui o hibisco. Hibisco. É, ó, aqui a flor. Ó. Olha só. Essa flor é o quê? É a flor dele. Isso, a flor dele. Aqui é a planta aqui, ó. Isso aqui é. Esqueci o nome. Begônias, as begônias. Aqui as suculentas. Ó. Qual o valor aqui, dona Milita? Dessa? R$10. R$10 cada um, ó. R$10 cada, né? Violeta, 12. Violeta, 12 reais. Esse aqui, eu esqueci o nome. E aqui a chama é moçaém. Esse aqui é moçaém. É Vitória. 11 horas. 11 horas também tem. É... Rosa do deserto. E coco. Tem mais picurada lá. Uhum. Boia. Costela de erva. Pessoal, para você comprar sua planta por encomenda, o telefone está logo aí acima na descrição do vídeo. E se você for possível, passe aqui, faça uma visita aqui com dona Benedita. Está localizado aqui de frente ao Shopping 10, Macaúbas, Bahia. É, Top 10. De frente ao Top 10. É só vir fazer uma visita aí, fazer suas compras. E na Avenida Flores da Cunha, Macaúbas, Bahia, que fica aqui próximo também ao Posto Ale. Ali está o Posto Ale. Cacau, mas o cacau tá bonito. As mudas são bonitas. Pronto. Aí pessoal, é só você vir aqui fazer suas compras aqui com dona Benedita. Passe aqui e adquira já a sua muda de planta. Você também quer presentear alguém, entendeu? Temos para presente também, aqui é bom para presentear o pessoal, ó. Entendeu? Em forma de presente. E aí, só queria aqui até na Avenida Flores da Cunha e fazer suas compras.